Bom dia a todos que nos assistem. Vendo aqui na imagem de satélite, já dá para perceber que aquele canal de umidade ainda continua atuando aqui sobre toda essa região, que inclusive é onde esse canal persistiu e a umidade do solo está mais elevada. Agora temos outras regiões como grande parte do Nordeste, Norte de Minas, Espírito Santo, Oeste do Mato Grosso do Sul, que ainda não receberam chuvas o suficiente para reverter a situação do solo. Só que agora, ao longo dos próximos dias, essa situação aos poucos vai melhorando. No norte de Minas e Espírito Santo, os acumulados já podem chegar até dos 30 e no máximo 70 milímetros. Volta a chover também no oeste do Mato Grosso do Sul e a chuva já começa a chegar para o estado da Bahia com acumulados em torno dos 30 milímetros. Agora é para o próximo período que a chuva realmente vai ganhar intensidade entre o norte de Minas e Espírito Santo e também sobre toda a metade sul do estado da Bahia. A persistência de um sistema sobre essa região continua canalizando a umidade da Amazônia e vai fazer com que os acumulados possam até passar dos 100 milímetros, melhorando bastante a situação aqui sobre essa região e também ajudando as lavouras de café do Espírito Santo.